Oi, Paulina, tudo bom? Sabe qual é o vídeo de hoje? Eu vou pegar aqui. E slime, faz um tempo que eu não gravei a vídeo, né? Eu tava doente, mas só foi desde ontem, depois de ontem, então já tem. Depois de terça-feira, segunda, terça, aí quarta, já coisa mal, e eu ainda não sarei, né? Uma bola de slime, eu pus macio de verdade. Eu acho que eu vou sair daqui porque tá muito escuro. Vou ir pra outro lugar. Bem aqui na sala. Na sala. Eu tava na cozinha, vendo pizza. Eu sou vou baixar daqui uma vez. Olha, esses pontos até aqui achando porque olha. Eu vou pôr normal e baixar. Olha que rico. Boa. Não tem aqueles negócios assim no vídeo em inglês, né? Não entendo nada, mas só vi assim, ó. Vai ser um negócio assim, ó. E isso que eu vou ensinar vocês, né? Que vai ficar rouca assim, ó. Eu tô ligada, hein? Olha, gente, esse vídeo combina muito com a slime. Aqui, quer ver? Olha. Comente mais aqui nos comentários as ideias do vídeo. Vou fazer pra você. Eu vou ensinar. Quem não tem base pode usar esmalte. Eu vou ver aqui. Usa esse aqui mesmo, olha. Vou usar no... Esse aqui é mais macio de ver. Vou fazer esse pedacinho só. Porque eu nunca testei, tô testando com vocês. Olha. Olha, eu tô pintando aqui, ó. Eu vou procurar um negocinho. Uma coisa pra mim. Eu vou lá. Como eu tô achando. Lá, de jeito que eu vou.
esse garfo, olha. Mas dá. Tem que ter cuidado pra não manchar a mão. Já matou, né? Eu tô pegando o garfo porque eu não tô vendo o lápis nenhum. Olha, um tiquinho assim, né? E amanhã eu vou sair resultado. Eu vou passar esse vídeo e amanhã vai sair o resultado. Amanhã ou hoje, né? Que quiser sair hoje, tinha que fazer de manhã. Isso aqui é seu carro. Lembra que eu nunca testei esse negócio no canal. Nunca mesmo. Olha, eu vou tampar aqui, ó. Peguei esse aqui, ó. Pra mim, assim, golfinho. Por isso vocês não vão ver tantos outros sacos. Eu vou... Merda. E olha. Você tira olha o algodão. Mas é super difícil desse aqui dar certo. Eu vou ter que fazer outra bolinha. Porque embaixo, olha, tá cagado. Tirar o garfo aqui, ó. Peguei o pão, fazer bagunça. Olha mais isso aqui. Só que esse aqui não para. Isso aqui. Isso aqui é muito mole. E essa consistência. Tá mole. Vou tampar aqui, vou pôr aqui. Vou pôr aqui, ó, e vai criar uma casquinha. Eu vou pegar outros nomes aqui, porque isso aqui não tem pouco.
ser esse aqui, ó. Esse aqui é o mais branco, por mais... Uau! Pai! Gente, não... Para, pai, porque eu tô meio doido. Eu vou por aqui, vou puxar. Vou segurar aqui e vou. Eu não costumo comer assim. Vou segurar aqui, ó. Ai, Jesus amado. Jesus amado. Meia paciência comigo. Porque esse aqui tem que ter paciência, tem que ter. Eu tenho que passar umas 3 camadas. Vou guardar esse aqui e... E, gente, não falei. Não foi não. Se inscreva no canal, deixa o like, né? Que eu não vou esquecer de falar isso. Olha aqui. Aqui é cheio de... Tem mais... Assim de agarrar aqui tudo. Eu tô gravando 12 minutos, 10 segundos e vocês vão ver aí, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado desse like, se inscreva no canal. E amanhã eu gravo para vocês como ficou o resultado disso aqui.